Salve, salve família, começando mais um vídeo aqui com a ressaca do caralho. Eu e meu mano aqui, Felipe. Hoje, meu Deus do céu, hoje a fogueira foi foda. Deixa muito like aí, se inscreva no meu canal, porque a resenha foi top, né não, meu mano? Tu é doido, eu vou botar os vídeos aí do meu som tocando. 2 lugares tocou hoje, 2 lugares. Deixa muito like, se inscreva no meu canal e compartilha aí pros seus amigos. Tamo junto, valeu, foi. Se tá linda, vivo amor próprio. Levanta a cabeça, joga o cabelo e enche o copo. Se tá linda, vivo amor próprio. Levanta a cabeça, joga o cabelo e enche o copo. Se tá linda, vivo amor próprio. Balança aí, vai. Vivo amor próprio. Anda aí, playboy. Ai, meu Deus do céu. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Cabelo ok, sobrancelha ok, marquinha ok, a unha tá ok. Brota no balhão pro desespero do teu ex. Brota no balhão pro desespero do teu ex. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Cabelo ok. Agora sério, sem putaria. Botar a mão no meio dele. Ó a moto, ó. Ah, tá ali. Sai. Ah, meu filho, aqui é na braça e na... O hack morre, ó. Você bem ali, ó. Que tá segurando o hack morre, ó. Espia. Ele falou que tem. Cerveja. Fica quieto aí que eu tô falando é só, né? Já não acaba, pera aí, já não acaba. Tu tá dirigindo, sabia? Mas não tô bebendo ainda não. É, marcador pra ficar. Tô gravando. Porra, Deus. Essa menina tá só o filé. Esse menino tá só o filé. Você é um filé, por isso eu vou lhe prometer. Se minha mulher deixar um dia eu caso com você. Você é um filé, por isso eu vou lhe prometer. Se minha mulher deixar um dia eu caso com você.